Paz e graça, queridos, que os anjos de Deus e o arcanjo Miguel estejam com você. Eu sou Rafael de Brito e nessa série, no primeiro dia, nós iremos entender por que e como e onde nasceu essa tradição de rezar 40 dias junto com o arcanjo Miguel. Quem foi que inventou esta devoção e como nasceu? Bom, nós temos que voltar um pouco atrás nos séculos, no ano de 1224. Com São Francisco de Assis, o povereto de Assis, que amando profundamente o Senhor, todos os anos, Francisco, do dia 15, festa da Assunção de Nossa Senhora, até o dia 29, de setembro, dedicava 40 dias de oração, de penitência, para estar presente com o Senhor em honra ao Arcanjo Miguel. Por quê? Veja bem. São Francisco de Assis, ele recebe uma missão específica da parte de Deus enquanto ele está em São Damiano, quando ele vê aquela igreja caindo aos pedaços e ele escuta a voz do Senhor que diz: Francisco, vai e reconstrói a minha igreja. E é justamente nesse processo de reconstrução, de restauração da igreja de Cristo, que não é a partir de uma estética de construir uma catedral, ou construir ou reformar algo que está quebrado, mas sim uma igreja interior. Francisco, ele, junto com o seu chamado do franciscanismo, da vida da pobreza e tudo aquilo que nós já conhecemos a respeito desse gigante na fé, aprendemos então que Francisco, ele é usado profundamente por Deus para ser um instrumento de restauração interior para uma igreja que naquele tempo vivia uma aristocracia e também longe do povo, à luz também de fartos luxos, vivendo longe da realidade, seja da proposta do Evangelho e seja também da proposta do povo que esperava uma igreja próxima. Por isso, então, São Francisco de Assis, ele não somente nas suas pregações, nas suas histórias, você vai encontrar isso daí nos Fioretti, né, nas famosas histórias aí compilados pelos seus primeiros companheiros, como Tomás de Celano, o próprio São Boaventura. Você vai ter aí também outras fontes franciscanas que contam desse relacionamento que Francisco tinha, seja com o mundo angélico, seja também com os homens. Bom, Francisco, no ano de 1224, ele começa então esse caminho junto a Laverna, que é uma região da Toscana que ele ganhou de um conde daquela época, aonde ele se coloca em retiro já para poder escutar a voz de Deus. Em Laverna, eu tive a oportunidade de estar nesse lugar. É uma montanha muito alta e também muito fria, aonde Francisco, junto com o Frei Leão e também os outros primeiros companheiros, como Maceu e o próprio Frei Ângelo, ficavam e ali rezavam e se recolhiam em oração, em uma busca pela intimidade e com a intimidade com Deus. É aqui então que Francisco começa esses 40 dias, seja também para a sua ascese pessoal, mas seja também para um relacionamento em honra do Arcanjo Miguel, onde Francisco rezava a Deus também para que o Arcanjo Miguel pudesse não somente protegê-lo, mas proteger também toda a ordem então dos frades melhores, que depois hoje nós chamamos de franciscanos, e também de rezar também pela igreja. O arcanjo que no ano, no quarto século, teve a aparição no Monte Gargano, e nesse Monte Gargano, onde essa gruta, onde o arcanjo depois vai aparecer quatro vezes, ele consagra esse lugar, se tornando então o primeiro santuário do arcanjo na história da igreja. Francisco faz algo interessante. É exatamente nesse período, nesses períodos em que ele está rezando e buscando justamente viver essa intimidade com o céu, ele sai de Laverna, na Toscana, e vai até a Puglia, em peregrinação ao Monte Gargano, onde eu disse agora que o anjo, o arcanjo Gabriel, Miguel, apareceu. O arcanjo Miguel aparece justamente aqui, no Monte Gargano, e Francisco vai até ali. Então, quando você chega na Gruta de São Miguel, no lugar aonde ele apareceu, onde o príncipe celeste desceu e esteve, você vai ter na entrada da gruta uma imagem de São Francisco de Assis. E ali está escrito: aqui esteve o povereto de Assis. Por que que aquela imagem está ali?
Porque Francisco, ele chegou até a entrada da Gruta de São Miguel, do santuário, da Basílica, mas ele não entrou. Ele diz assim: eu sou indigno de entrar no lugar onde o arcanjo, o príncipe da milícia celeste, pisou os pés. Então, ele vai, faz toda uma caminhada de muitos dias, de meses andando, e quando ele chega à entrada, ele não entra porque ele se sente indigno. Depois ele volta. E justamente voltando em uma dessas quaresmas, que no dia da festa da exaltação da Santa Cruz, que no dia 14 de setembro, que São Francisco de Assis tem a visão do serafim que aparece no céu, quando ele então pede ao Senhor duas coisas. Ele pede para morrer na graça e pede para que a sua vida seja configurada a Cristo. Então ele vai ter, no mesmo lugar onde ele fazia a quaresma de São Miguel, ele tem a aparição daquele serafim que, em forma de cruz, é o próprio Cristo, imprime no seu corpo as suas chagas. Portanto, para você que não sabia, é na quaresma de São Miguel que o São Francisco de Assis recebe as marcas de Cristo sobre o seu corpo. Bom, a quaresma de São Miguel, ela se tornou então algo popular, seja na Itália, mas sobretudo nos países lusófonos, isto é, os países que falam língua portuguesa a partir de Portugal. Então, portanto, nós que fomos então colonizados pelo nosso povo português, os nossos irmãos portugueses, então os portugueses que têm já uma cultura e uma devoção especial ao Arcanjo Miguel, trouxe para o Brasil essa devoção, essa devoção, mas também essa tradição miquelina de Portugal. Desde então, o brasileiro reza a quaresma de São Miguel, pedindo a Deus a graça, pedindo a São Miguel para que interceda junto a Deus pelas causas impossíveis nossas e também para que Deus possa realizar a vontade dele na nossa vida. Bom, se você gostou, compartilhe esse vídeo e te espero na nossa próxima aula, na próxima série sobre o Arcanjo Miguel. Deus te abençoe.